más, güey. Oh,
Vai. Aperta, aperta, aperta. Vai, vai, vai. Eso. Vai, vai. Vai, Afonso. Yes. Ah, não, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Vamos. Vamos.
Vai, boa! Ô, Francisco, boa. Francisco! Boa! Vamos lá pegar as gols, né? Good job, boys. Oh. Já está. Aí, Edu. Vai ser
anticipate. Jameis outside here. Vamos. Jeremy, very nice. Thank you. Come on.
vai dormir na garagem. Anda, anda, anda. Liga, vamos.
Ganharam, mas não foi por muito. Ganharam melhor ou qualquer equipa. Thank you.
Vamos, vamos. Le falta guarda-redes, pá. Ei! Falta, pá! Ei! É falta, pá! Ei! É falta, pá! Pô, burro do caralho. Pô, um burro, meu. Vai, agarra, agarra. Nossa, nossa. Quanto também vai fazer falta? Parece o cão. Vai lá. Isso. Boa. Neil, that should be you. Come on. Garra, pá. Garra, pá. Vai, ajuda, ajuda. Tá boa, vai, vai. Vai. Aperta, ajuda, ajuda. Go, Union! Isso! Vai, Edgar! Go! Posso escolher? Hã? Que novo escolher? How much? Eu não sei falar em inglês. 4-0 away, bicho. 4-0. Resultado? Firme, ah, 4-0, tá tudo bem. 4-0. Ai, que dá merda. 4. Come on, Neil! It's our ball, Neil! Come on, Neil! Yeah, yeah, well, that's it. That's it. Good job, Michael. Run! Shoulder, shoulder, lay! Boa! Bravo! Vamos lá! Vamos, João! Vamos, João! Let's go, Union! Thank you.
Vamos, vamos, vamos a pinchar, vamos. Let it go.
Então, se deixares para lá e marcares para a mãe, mal é não faz? Não estão lá as coisas? Uma de cada vez? Mas se a mãe está junto, é melhor uma panela de pano. A mulher, numa altura, deixou-me os olhos mexidos já quase brutos, que eram pretos. Tive a escolher os mais amarelos fortes. Vou ter que me encarar, tenho que perguntar até olhar com a vida. Nice, Jeremy. Já tem 5, já tem 6. Good job. Take your time. Great ball. Jeremy. Oh, it's okay. Good idea, Jeremy. Puta, mas é que eu não escala. Não. Vamos lá! Thank you.
Reta! Eso! Tá bom! Tá bom, é isso! Vamos! Isso, aperta, aperta, aperta! Tá bom, Francisco, vamos! Arroi! Jab Nolan! Vamos, vamos, vamos! Credeta, credeta! É branca como tu. Now switch it! Oh, nice, Jack! E é americano. Oh, you had Marvin! Tá cheio de frio. Vamos lá, vamos lá! Extra point, boys! Boa! Boa! Vai, vai! Boa, Rui! Acredita, acredita! Manda dar uma volta aqui! É, tu guarda o palma para casa, pá! É isso, Trump! Trump! Quantas vezes fizeram falta comigo? É por isso que o futebol deles na América é só o futebol americano. Que o resto. Vamos! Vamos lá, vamos lá! Alô, Kiko! Eu
vermelho, não tens aí o vermelho, tu. O teu cartão não é vermelho, dá-lhe um. Olha, é meio cor de rosa. Ó, Sam Martins, pega. Veio vermelho, mas cheio, tem que ser inteiro. Caiu, rapaz! Caiu, rapaz! Olha o fogo. Oh, calma, é isso. Vai, outro lado. Ajuda, ajuda! Yes! Amarelo, amarelo! Cartolina! Como é que se diz cartão, meu? É local, já gastou o cartão? Já gastou, já tenho mais alto. Já fez a obrigação, mas tudo. Falta igual, uma falta igual. Puxa na perna! Martins, senhor Cabezudo, faz favor, hein? Let's go, Union! Tá bom, vou jogar. Mais um guarda-redes com ele, fica lá contra a taça, Martins. Olha, Martins, olha, mais um, para tapar buracos. Como é que chamava aquele avançado que veio americano para o Benfica? Não é nada, o americano aquele. Peraí, onde é que estava o Similar? Era americano. Não, um americano, meu. Um americano. Atrás dele, por trás dele, por trás de fugida, pô. Anda, não mexe! Já, Jax! Aí! Cara, let me see a shot, dude. Let me see a shot. It's our ball! Good job! Oh, wow. I'm bored, shit, from. Abre! Good, Marvin, good! Olha a bola, olha a bola, olha a bola! Olha, ó Pires, fala dos Horta, das Africanas, vai para lá. Isto é a recepção do outro, meu? No Ibra? Nice, nice, yes! Não, está com medo. Ele vai fazer um clube e quer o Ronaldo para o clube. Mas ele vai comprar o ML, coisa melhor. Está querendo fazer um clube. Vamos! For number 4! Não vai para a China, não vai para nada. E na América, ele passa por isso. É isso, tá bom. Traz ele, traz ele, traz ele. Olha, essa Martins, um orgulho. 2-0. Jesus. Olha, posso estar brincando? É isso aí.
Já não é. Vai, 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 vai. Watch it, watch it. Olha, agora vai, agora, agora! Tinha um gol de base nossa. Está a jogar cá. Vamos, Vinícius. Está a soltar. Obrigado, Vinícius. Obrigado, Vinícius. 2-0 com o Paulo. Não é para o Holanda, é para os principais. Boa lá! Está bom! Está bom! Não dá pra fechar essa bola. Vai um, vai um, só vai um. Olha cá, eu estou feliz de ver. Oh, tá bom. Let's go, Junior! Let's go! Hoje não. Let's go, Junior! Let's go! Let's go, Junior! Let's go! Oh, ganhaste, ganhaste, ganhaste! Boa! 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 Vamos lá, vamos lá! Certa! Aí, Kiko! Sem medo, Kiko! Look at Jeremy! Beautiful! Agora, agora! Ajuda, ajuda! Tá bom, vamos lá! Vai, vai, coelho! Bora, Bruno! Vamos lá, João. Amarelo, amarelo, meu. Amarelo, pá. Boa, vamos. Estás a perder, pô! Lá, lá, e é do Carmel também, meu! Red, Red Carmel! Anda, Afonso, anda! Agora não tens cartões, pessoal! Vem! Vem! Vem buscar, vem buscar! Vem buscar. Põe na área, põe na área. Ah, nada, Francisco. Chega. Está em força. Isso. Tá bom. Põe na área dele. Vamos. A série só faz três. Ela disse que só ela? Olha aí, olha. Não sabe falar, não.
Vamos, Thank you.